O melhor lugar para você comprar a sua Yamaha 0km é na Leste RR. Pega o preço da concorrência, leva para a Leste RR que eles cobrem. Difusor de escape é na Borozinho Difusores. Alterne entre o barulho original e esportivo ao toque de um botão. Uou! Caravana de Osasco que fala! Deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho da notificação pra você saber quando tem vídeo novo. Me segue na rede social, se liga nas motocas que tem Duke, tem CBR, tem CBR, tem Transalp, tem BMW 1200, tem Triumph, tem BMW, tem tudo! Tudo, tudo, tudo! É, mãe! Show de bola, né, cachorro? Deixa seu like, então, se inscreve no canal, ativa o sininho da notificação, pra você saber sempre quando tem vídeo novo, me segue na rede social aí, principalmente no Instagram, quer dizer, eu só uso o Instagram. E agora partiu. Partiu buscar um trampo pra amanhã. Tem que ir lá em Guarulhos retirar um documento. Que amanhã eu vou no cartório reconhecer firma lá pro cliente. Uou! Uou! Quase que dá merda! Ô, Papo, põe no GPS aí, Papo. Tá aqui, João. Tem que entrar aqui, ó. Tá mandando. Olha lá o outro doido. Vai, chama. Chama. Ó. Ó. Tá mandando descer aqui, ó. Tá mandando entrar aqui o GPS. GPS. É, então, eu vou pra Guarulhos, eu coloquei Guarulhos. Oxi, que bagulho. Ah, tá. É isso mesmo? Aí, toma. Só grauzeiro, cachorro, porque nem tudo é trabalho, né? A gente tem que se divertir um pouquinho. Então hoje é domingão, nós tava se divertindo aí na quadra. Papo um pirulito. E agora não vai pra casa aí, ó. Toma. Só falta aprender o grau. Aí, ó. Grau tem, ó. Tem os loucos do grau aqui, ó. De um lado do outro. E eu vou guiando o bonde aqui, que eu tô com GPS. Ninguém conhece essa quebrada. Daquele jeito, né? Estamos gravando aqui então. Agora vai mandar virar aqui, pá. É, salve aí pra quem é de Osasco. É, cachorro, a gente trabalha bastante, vocês veem aí na rede social aí, a gente trabalha muito. Porém, a gente tem que se divertir um pouco, correto? Deixa eu ver, tá todo mundo no bonde? Pega esse bonde. Esse cara da Transalp é meio doido. E esse cara aí da Tiger? Tiger? Quando tem uns caras meio loucos no bonde assim. Os caras loucos assim, ó. Tem uns caras muito loucos no bonde, velho. A XJ lá, ó. Vamos entrar aqui, ó. Desse jeito, cachorro. Olha, tome grauzão. Cara, esse bagulho é mó monstro, né, velho?
bagulho é monstro e o cara é pequeno, né, velho? Ó, toma, toma. Ele ainda não pegou o corte dela. E aí, vamos vai furar o farol mesmo, bora. Toma. Olha lá, ó. Aqui, ó. Só os outros. Esse vídeo é só grau. Só não tem o grau meu ainda, porque eu ainda não tô, eu tô em fase de aprendizado. Calma. Aí, toma. De 1.200. Caralho, tio. Parece uma bicicleta. CBRHC. Toma. Uou! Vamos entrar no corredor aqui, pá. Olha o óleo na pista aí, rapaziada. Tomar cuidado. Maluco metendo os graus de Tiger no corredor. Esse é doido mesmo, hein? Esse é... Uou! E essa daí, ó? Pega a galega, placa preta. Olha. Cê é louco, 750. Aí sim, hein, cachorro? Caralho! Toma! Aí. Transalpeira. Éder Graus. É, você, Mike? Você. É nóis, cachorro. E nós vai pro bonde da Zona Leste. Ele é do bonde de Cotia, nós é do bonde da Zona Leste. Aqui os caras já sabem onde tá, toma. Grauzão de lado. Toma. Uou! Cuidado, rapaz. Passa muito perto um do outro, não, moço? Vom, vom, vom. Esses meninos se perderam, né? Aquele motovlog raiz caseiro. Pega essa 1.200 minóia. Que bagulho chique. Você não vai chegar lá, cachorro? Não vai chegar nesse nível ainda? Com muito trabalho, com muito suor? Pedindo pra Deus pra nos proteger, nos livrar do mal, nos livrar da inveja. Se Deus quiser, a gente chega assim, né? Com a bênção de Deus, com o nosso trabalho, nosso esforço. É, vocês vão acompanhar que com a dignidade do nosso trabalho a gente chega assim. Se Deus quiser. Olha lá, toma. Ah, você vai comprar 1.200 trabalhando de motoboy? Cara, se você for esperto. Conheço o cara que começou motoboy e hoje em dia é empresário. Começou motoboy e é dono de marca de capacete. Começou motoboy, virou youtuber. Você conhece um? Conhece o cara que era motoboy? Né? Era não, né? A gente nunca vai deixar de ser motoboy. Mesmo que o lado youtuber um dia se torne mais forte, a gente não vai deixar de ser motoboy. A gente vai continuar, né? Até porque o nosso conteúdo é conteúdo de motoboy. Mas eu acredito que esse dia vai chegar. O dia que o lado youtuber do Motoca Cachorro vai falar mais alto do que o lado motoboy. Porque eu já
Eu já trabalho com essas duas profissões. Ó, é cuidado, cuidado, rapazes. Ó, grau de lado que fala. Os caras arriscam de verdade, né, cuzão? Olha a Transalp, rapadaça. Cê é louco. Bom de monstro. Top, top Z, ó. Wesley Alemão aí, ó. Eita, pô, tá mais de buraco, tio. E é isso, cachorro. Tem que acreditar, tem que ter fé. Que um dia não vai estar de 1.200 aí chaveando. E que um dia não vai estar o grau. Eu tô treinando, não agora, mas eu tô treinando. Tome grau. Toma ali grau. Na marginal. Ó, toma. Cê é louco, mano. O bagulho é muito monstrengo, velho. A Duque aí, ó. Com o raspão. Bicho de chava demais, velho. Cê é louco, olha. Esse AGV aí, caseirão. Cê é louco, viado. Olha, mano. Daquele jeito, cachorro. Cê é louco, sou fã desse cara. Eu fiz um vídeo com essa moto, vocês assistiram? Fiz um vídeo com essa moto aí. Olha lá, ó, toma os grauzão de lado, ó, toma. Chama, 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 chama. Ó o raspão. Cê é louco, o bagulho tem que ter muito. Olha lá, ó. Ô, tem que ir pra lá, tem que ir pra lá. Vou pra cá. Vou pra Guarulhos. Vou lá pra Guarulhos. Eu vou pra Guarulhos. Eu vou pra Guarulhos. Guarulhos? É. Mano, vai pra Guarulhos aqui, ó. Vou pra lá. É, então. Vou pra Guarulhos, é aqui, mano. Guarulhos, eu vou pra Guarulhos. Bora! Bora daquele jeito, cachorro! Opa! Cuidado! Tô falando. Eita porra! Puta merda! Deu ruim, deu ruim, deu ruim! Tá bem, mano? Você tá bem? Você tá bem? Tá suave? Cuidado, mano! Libera, libera, já era. Já era. Encosta na frente, aí. Encosta aqui na frente, aqui, ó. Desculpa aí, mano. É nóis. Você tá indo muito forte. É ruim. Ó. Machucou, não. Tá bem, cuzão? Não, vem você, viado. Depois você vê a moto. Vê se você tá firmão, pai. Tá firmão? A moto é de menos, cuzão. Só vê você, pai. Puxa aqui. Puxa aqui. Puxa aqui pra cá. Não, não faz força na asa, não. Só vai quebrar. Faz um tirão. Não, é, não. Faz um tirão. Aqui, ó. É, vamos pra outro lugar. Vamos pra outro lugar. Vamos pra outro lugar. Sai daqui. Ei, não quebrou nada, viado. Tá suave. Cachorro, você tá indo muito forte, mano. Vai mais de, vai mais de boa. Ô, caminhão. Bora. É, mano. Muita adrenalina. Ó. Muita adrenalina. Mais raciocínio, menos emoção.
falo pra vocês, não fico perto. Quando os caras tá muito de chavando demais. Quando os caras tá de chavando demais, muito grau zero, muito grau perto do outro, tá ligado, né, pai? Mano, tem que ser mais raciocínio, menos emoção. Tá ligado, né? Tá ligado. Esse gosta, né? O bagulho é louco, o bagulho é louco. Entendeu? Vai parar em algum lugar? Vai parar em algum lugar? Não, vai embora? Marcha? Então bora. Bora. Só ficar ligeiro com os pistolinhos, tem que abastecer. Abastecer. Colocar gasolina. Eu acho que ele não entendeu, não. Na frente da polícia? Na frente do batalhão? Vai! Tome grau! Ele vai, chama. Olha lá. Vamos parar no posto ali e terminar o vídeo, né, mano? Quantos minutos já? 16 minutos, tá bom, né? Ó quem tá aqui, ó. Ó, só a expressão na espreita. Esperando você abastecer. Caminho. E é nóis, rapaziada. Tamo junto, até o próximo vídeo, né? Será que eu fiz? Bom, espero que eu tenha filmado, né? Tá.